Seguindo com as nossas notícias, presta atenção nessa informação. Uma lancha caiu em cima de um carro na rodovia MG 050 em Passos e provocou um grave acidente. Olha só. Segundo o Corpo de Bombeiros, o acidente aconteceu próximo ao pedágio de Furnas, na altura do quilômetro 340. Ainda segundo os militares, a lancha era transportada por um caminhão de pequeno porte que saiu de Passos sentido Furnas, quando se desprendeu e caiu em cima de um carro que vinha no sentido contrário da pista. Dentro do veículo havia três pessoas. O motorista ficou preso entre as ferragens e foi socorrido em estado grave pelo SAMU. Os passageiros tiveram apenas ferimentos leves, mas foram levados para a Santa Casa de Passos. Uma equipe da concessionária responsável e a PM rodoviária estiveram no local. Meu Deus do céu, que imagem!